Oi gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo, que esse vídeo vai ser eu mostrando todas as minhas slimes, gente. Lembra daquele outro vídeo que eu mostrei minhas outras slimes? Elas já estavam mole, eu joguei todas fora. Agora eu tenho poucas slimes, mas eu vou mostrar as que eu ganhei, nossa, e as que eu tenho ainda. Então já que você quer ver esse vídeo, vem comigo, mas deixa o seu like, se inscreva no canal, veja as notificações pra você não perder nada do nosso vídeo. Então já que você quer ver esse vídeo, vem comigo. E tem alguns brinquedos. Gente, desculpa. Caiu meu celular do nada. Tipo, eu sou muito desastrada. Voltamos. Gente, essa cola que tá bem, tá cheia de brinquedos. E eu vou mostrar alguns brinquedos também pra vocês. Por isso que eu derrubei a câmera. Desculpa. Já aqui eu vou botar. Aí, botei, gente. Aí, gente, então já que você viu esse vídeo, vem comigo, mas deixa seu like, se inscreva no canal, veja o sininho de notificações pra você não perder nada dos nossos vídeos. Então já que você viu esse vídeo, vem comigo. Par. Então, gente, essa cadeira aqui, ó. Eu tava com toalha, mas é uma cadeira. É porque a toalha é rosa. Ai, meu pé tá coçando. Tô brincando. Calma aí. Chega mais um pouquinho pra frente. Eu tenho que mostrar slime pra vocês também, né? Gente, eu vou focar mais aqui pra baixo pra mostrar slime pra vocês. Gente, então esse slime, a primeira slime é essa que eu ganhei, que é a Kimeleca e brilha no escuro, gente. Ela é dessa cor aqui, ó, mas quando eu boto ela no escuro ela brilha. Então vamos abrir. A tampa, gente. Nossa, ela tá mole. Gente. Ah, não, ela tá mole, não, ela tá boa. Gente, ela não tá mole, ela tá boa. Tô brincando. A tampa dela é essa, normal, igual das outras. E o pote dela também é desse, mas só tá escrito brilho no escuro. Ó, gente, a cor dela. Eu acho que eu já gravei um vídeo mostrando ela pra vocês, né, gente? Então, gente, eu já gravei um vídeo mostrando ela pra vocês, então não vou gravar. Eu não vou deixar ela no escuro. Vai olhando nos meus vídeos aí, vai vendo. Que eu botei assim, minha slime que brilha no escuro no título. Vai lá, gente, porque eu tô com preguiça de botar no escuro, levantar e fazer tudo mais. E, gente, por isso que eu não vou levantar. Já tenho um vídeo que eu já mostrei essa slime pra vocês. E eu botei no escuro pra vocês verem como que ela fica. Então, ai, gente, ela é muito boa. Ó, gente, parece que tem uma magia de mágica. Porque olha isso, gente. Tem uma magia, ó. Uma magia. Gente, ela estica muito. Então, gente, ela é assim. Eu tô botando a câmera mais pra cá, gente, porque pra vocês verem a slime. E ela é dessa cor aqui, ó, gente. Então eu não vou botar no escuro, porque você já viu. Né? E ela é muito boa. É aquele slime que é boa. Ela é uma delas. Gente, desculpa que tá travando aqui também. Porque, gente, tá uma chuva aqui na minha cidade. Que, Jesus. Olha isso, gente. Olha aqui. Então, gente, vamos para a próxima slime. Então, essa aqui brilha no escuro. Vamos ver essa aqui. Ai, aqui tá... Ai, gente, aqui tá manchado.
Aí tá tudo horroroso. Tem essa aqui também. E eu vou mostrar isso daí pra vocês. Porque tem uma tinta vazando aqui, gente. Por isso que eu tô fazendo isso. Não é nada de demais não, gente. É só uma tinta, tá? Eu não tenho nojo das tintas que eu faço slime. Antes de slime, eu botei outra tinta e ela ficou dura, gente. Dura. Ela não tá mais molhada, ela tá dura. Ó. E é aquela que eu mostrei pra você naquele dia. Gente, eu não queria ter feito isso. Eu me arrependi, velho, de ter feito isso. Olha, porque olha como que ela tá já. Olha isso. Tá quebradíssima, mas ela é muito boa de mexer. Ela faz bem clique. Ó. Ela tem glitter, que eu botei glitter nela. Vê se dá pra você ver. Ó, glitter. E eu botei uma tinta roxa nela, que ela era rosa. O potinho dela é essa daqui. Slime são aquele slime que eu mostrei pra vocês. Mas eu tô mostrando as minhas todas, de novo. E classificação. A tampa dela é diferente. A tampa dela é mais altinha. Gente, ela era muito boa, gente. Mas eu botei tinta e estraguei. Eu me arrependi de ter feito isso. Mas ela continua boa. Ela faz clique. Ó. Gente, ela é muito boa. Ela aperta, quando a gente aperta, ela é muito boa. Mas, gente, eu preferia ela do outro jeito. Então, ela se foi. Eu vou tentar botar talco. Talco, gente. Talco faz a slime ficar mole de novo. Ó, porque olha isso. Porque ela quebra mais. Gente, ela é boa também. Faz clique, ela é boa assim. Então, essa foi a terceira slime. Ela também faz peito, gente. Então, já vou terceira slime. Então, vamos pro... Nossa, tem muita gente me mandando mensagem. Porque eu abaixei o aplicativo de vídeo e tô muito vendo. Aqui no... Gente, essa slime que eu vou mostrar pra vocês agora, ela não é muito boa não. Ela tá um pouco mal. Ah não, gente, ela não tá aqui. Não, ela não tá aqui. Só tá por trivador. Slime. Tipo, ó, o tamanho dela parece um pouco. Ó, cadê o outro slime? Tem esse daqui também, ó. Deixei cair, mas peguei de novo. Essa aqui que é Quimeleca Slime Glitter. Não sei se ela tá mole, gente. Que faz... Ah, não tá não, gente. É, tá bom, porque faz tempo que eu não mexo nela. Ela já tá um pouquinho de nada de mole. Ela parece kiwi. Ela parece. Ó, gente. O potinho dela é a Quimeleca Slime com glitter. Aquela que vocês sempre veem. Gente, eu só compro slime dessas marcas assim, ó. Não compro outras, que eu prefiro dessas. E também aqui a tampa dela, que é normal. Então, gente, eu vou pegar. Ela tá um pouquinho mole. Tá um pouquinho, não tá muito mole. É, gente, essa tá um pouquinho, tá tanto também. Aí, parou de ficar mole na hora. Ó. Ela não faz... Gente, isso daqui, ela não faz tanto... Como que é o nome? Tanto aperto. Como que é o nome? Eu esqueci. Ela não faz tanto não.
Barulhinho, vou falar barulho que eu esqueci o nome. Se vocês lembram do nome aí, bota aí nos comentários. É esse nome, Bia. Se você não lembra. Bota aí, gente. Então bota aí. Esse daí não faz tanto barulhinho assim, ó. Ó, vocês estão ouvindo alguma coisa? Não, porque aqui não faz muito barulho. Gente, mas ela estica muito. Ela é muito boa de apertar. Ela é muito boa de apertar. Gente, o cheirinho dela é maravilhoso. Ai, o cheirinho dela é muito bom. Gente, o cheirinho dela é muito bom. Ai, cheirinho de limão com uma coisa muito bom. Então, gente, queria que você estivesse aqui pra cheirar e pra mexer na minha slime. Nossa, eu queria que você estava aqui porque o cheirinho é bom. É bom mesmo. Eu tô cheirinho de alguma coisa, só sei que ele é bom. Bom ele é, né? Meu pai. Ele sempre aparece nos vídeos, então vai lá no canal dele, Dicas de Ganhos Online também. Dicas de Ganhos Online. Obrigado pela moral, né? Hã? Obrigado. Então se inscreve no canal dele, Dicas de Ganhos Online. Vai aparecer uma fotinho roxa escrito Dicas de Ganhos Online. Se inscreva lá no canal dele, deixa o like. Gente, olha isso. Ah, focou na hora. Eu não quero focar tanto. Tá caindo. Vou tentar fazer uma bolha. Então, não foi. Não foi. Não foi. Triste. Essa vai agora. Ó, fiz uma bolha. O barulhinho. Ele faz barulhinho, gente. Não foi agora. Foi mais ou menos. Oh my god. Gente, foi aqui por baixo da mesa, ó. Muito bom. Ó, gente, a slime, tipo, é muito... Minha mãe, né? Segue a gente lá no Instagram, né, mãe? A Jéssica de Lima. Vai aparecer uma fotinha dela com o cabelo loiro. Eu vou botar aqui na descrição pra vocês verem. Instagram dela. Vou tentar fazer outra bolha. Faz barulhinho. É muito bom. Gente, eu tenho cheirinho de coisa. Como que é o nome? De limão. Eu que esquecendo tudo, gente. Desculpa, é porque eu esqueço. Bom, gente. Ó, gente, ela é com glitter. Se vocês não estão acreditando, ela é com glitter. Gente, se vocês querem um vídeo eu misturando todas as minhas slime, deixa o seu like e eu vou botar lá no meu Instagram. Vocês querem que eu misture todas as minhas slime? Vou botar a enquete lá no meu Instagram. E me segue também no Instagram, que é Bia Delis com 2 L's. Que tá Bia Delis com 2 L's, gente. E é tudo junto, tá, gente? Não é separado. É junto. O nome é junto. Então, gente, vou botar uma enquete lá no Instagram e vou ver se vocês botaram sim. Vocês querem que eu misture todas as minhas designs? Vou botar. Espero que vocês façam assim, gente, porque... Gente, eu tô doida pra misturar meus designs.
Vou fazer aqui no YouTube também. Não é só no Instagram. Vou fazer aqui no YouTube também. Uma enquete para vocês verem. Que eu amo vocês. Para vocês verem. Ver se eu misturo na minha design. Gente, me segue no Facebook também. Que é Beatriz Delis. Ó, gente, tá, gente. Tá, gente, tá. Beatriz Delis. Ó, tá. Beatriz separado Delis. E é com um L no Instagram. No Facebook é com um L, não é com dois. No Instagram é com dois e no Facebook é com um. É porque eu mudo os nomes, aí eu faço assim diferente. Chegando mensagem, eu fico irritada. Então, gente, eu já mostrei esse design pra você. Ó, eu também faço um pouco de peito só. Fechar. Eu vou... Ai, gente, calma aí. Eu vou pegar outra coisa aqui. Aqui tem massinha, gente. Essa massinha não tá boa, não. Tá horrível. Vou lavar minha mão, gente. Já volto. Eu creio que um dia vão ficar milionários sim. Então, gente, eu lavei a mão, agora eu vou enxugar na minha toalha. Essa aqui que é minha toalha, gente, da mídia. Essa aqui é da minha irmã. A Camille. Sempre que, gente, que você botou a mão em uma coisa suja, que você mexeu até com uma mão no slime. Gente, agora acabou meus slimes, agora eu vou mostrar um pouco do meu livro, que rasgou e tá molhado, que é de matemática, mas tudo bem, dá pra brincar aí. Rasgou mesmo, tá? Oxi, mas rasgou mesmo, tá? Rasgou, amassou. Acabou os meus exames, então, gente, vai ser um exame grande com essas três aqui, gente. Sabe por que eu só tenho essas três? Vocês só falam que não vai ser grande? Tipo assim, só região. Gente, eu não vou querer misturar essas daqui, porque essa daqui brilha no escuro. Só vou querer misturar essas duas enquetes. Vou fazer uma enquete depois lá no Instagram, se vocês querem misturar essas duas designs. Eu misturo pra vocês. Gente. A capa do meu livrinho de matemática que molhou, porque tava pingando. Meu livro tava assim. Tava assim, ali no canto, no chão. Que tava com meus brinquedos com a sacola tudo. Aí lá em cima começou a ficar pingando água. Aí pingou tudo no meu livrinho. Agora não tem mais, tipo. Não tem mais. Mas a capa dele é assim, ó. Que tá de matemática também. Vou tirar a sacola pra não atrapalhar vocês. Aí tem essa vovozinha aqui também. Ó, que fofinha. Tipo, o livrinho é tipo assim, ó. Tem muitas coisas de matemática. Tem várias coisas de procurar. Ó. Eu acho que tem esse também de matemática, que é número, ó, gente. Número. Esse é meu livrinho. Pra quem não saberia. Eu tenho esse ursinho aqui também, gente. Que eu amo, gente. Quando tinha uns 6 ou 7 anos, quando eu era pequenininha, eu dormia com ele. Mas eu gosto dele até agora, porque a gente gosta da infância também. Eu tenho. Gente, o cabelo da minha Barbie, ela sujou, velho. Ó, gente, eu tenho essa Barbie aqui. Que eu brinco com ela às vezes. Gente, mas o cabelo dela suja de massinha, então eu nem vou encostar a mão. Porque minha mão vai ficar toda suja e não vai dar pra me brincar das minhas designs. Pra mostrar pra vocês. Gente, toda hora que você brincou de alguma coisa, de terra, de slime, até de tudo que cuida da sua mão,
e sua mãe te chama pra almoçar, lava suas mãos antes de almoçar, antes de dormir, antes de escovar dente. Por quê? Dá coisa, bicho na mão, e quando você tá dormindo, a barata sobe em cima da sua mão. É nojento e isso dá gastura. Então, até eu tô brincando de exame aqui com vocês. Ó, tô brincando, gente. Tô mostrando os exames pra vocês, tô gravando vídeo, mostrando aqui meus brinquedos de massinha, tudo mole. Mas você viu quando eu fui lavar minha mão, por causa da massinha, lavando minha mão. Mas eu também, daqui a pouco, quando eu terminar o vídeo, eu também vou lavar minha mão, por causa das slimes. Porque a mão vai ficar suja, com cheiro de slime. Então vocês podem lavar. Tô de olho em vocês, hein? Gente, vai ver o vídeo eu cantando pequenininho, muito bonitinho. O tempo tá passando, gente. Gente, vai lá ver meu vídeo então. Eu pequenininha cantando. Então, gente, eu acho que só tem isso mesmo. Vou fazer enquete lá no Instagram. Deixa eu guardar as coisas aqui. Mas eu vou botar essa arma, sei lá. Então, gente, um beijo, tchauzinho, até o próximo vídeo. Então, vou fazer enquete lá. Beijinhos, tchau.